E dá pão e odre, entrega
não quer ver o menino morrer. Como que entender isso aqui? Se eu não quero ver você morrer, eu não vou me afastar de você. Eu vou me aproximar e dizer o que eu consigo nesse cara.
música, né, para a nossa cidade, que eu fiquei até com vergonha de cantar. Né? Ouvi homens de Deus ministrando, né? Algumas pessoas foram embora. Isso no Rio de Janeiro já está virando uma mania. Né? O povo ir para a igreja só na hora do pula-pula. É verdade. Né? Hoje em dia, o pastor Jorge Santos, o Joel da Celebrai, a única vigília que não tem isso é o Joel da Celebrai, porque tem muitos artistas lá. Né? Então ele consegue segurar o povo até 6 horas, 7 horas da manhã. Mas nas vigílias como essa, muitos vão embora, sabe o que é? Olha pra cá, irmãos, olha pra cá. Sabe o que é ninguém? Sabe o que é ninguém? Porque o povo só vem pular. É verdade. Eu já pulei, eu já rodei, mas eu gosto de ouvir palavras. Glória! Sabe o que é ninguém? Eu também sou cantor de Coelho de Fogo, eu conheço a Marina há muito tempo, viajo o Brasil inteiro. Sou pastor presidente de 3 igrejas em Brasília. Já levei só o Zé Carlos que eu não levei para Brasília, mas muitos cantores. Mas eu gosto muito de palavra. Sabe o que muita gente tem perecido? Sabe o que eu vejo muita gente pecando, errando, indo para o mundo? Porque não conhece a palavra. Fala igual que está sei lá, perder postal, quer perder postal? Ele não sai da hora da palavra.
27 de novembro, ali no, numa quadra ali no lixão de Caxias, perto da Grande Rio, nós vamos fazer um mega vigilião, né? O nome do mega vigilião, do meu ministério, Deus do Fogo de Graça de Deus. Vai estar o cantor Vaguinho, vai estar lá dentro do fogo, o Giovanni Braça Viva, Gustavo Luiz, né? Eu vou estar dirigindo, o Espírito Thiago vai estar dirigindo. Vai ter muita gente legal, para estar adorando Deus comigo, né? Para a glória do nome do Senhor. Juízes capítulo 11. Você que trouxe a sua Bíblia. Juízes capítulo 11. Maravilha. Todos podem glorificar a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Maravilhoso Deus de Israel. Se você também quiser dar um CD novo da cantora Nívia Silva, né? Novo CD da Nívia. Para que Deus possa estar te abençoando. Diz assim a palavra do Senhor. Era então Jefté, homem valoroso, porém filho de uma prostituta. Filho de uma prostituta. Podem sentar, irmãos. Alguém pode fazer só um barulho de um solo, profeta? Serena, fazes. Ser um solo de uma adoração. Louvado seja Deus. Vamos combinar agora para Jesus, irmãos. Eu vou até fechar a Bíblia sobre um garfo. Eu vou até fechar a Bíblia. Maravilha. Eu vim profetizar para a tua vida. Criando o bom que está ao seu lado, falando para assim, nem tudo está perdido. Não, tem que ser melhor, nem tudo está perdido. Quero agradecer a vida da Dayana, né, por ter lembrado de mim. Né? Eu disse assim, botamos juntos aí nos cultos. Eu, ela, o homem de Deus, o Léo, daqui o homem de Deus que eu acabei de conhecer hoje, o Espírito Tiago, o pastor Ronaldo, sempre veio. Deu um cavaco e está crente dentro que está disfarçando com a mulher dele no ombro, com o bolinho na mão, para não tocar o cavaco. Mas Jesus já te viu fora, não vem dessa porta não. Querido, nós estamos diante de uma palavra muito linda da parte de Deus. É bem verdade que quando nós acabamos de ler o livro de Juízes, capítulo 11, quem ouve, diga bem, irmãos. Amém! A Bíblia ela vai começar a narrar a história de uma família desculturada, uma família que havia irmãos. E a Bíblia vai dizer que a Bíblia, o texto que acabamos de ler, ela vai narrar a história de um homem que ela era valoroso. Escute pra cá, mas é só para o carro, não vou demorar. Eu vou passar o microfone rápido para a missionária aqui. Rápido, rápido. Eu vim profetizar para sua vida. O homem era valoroso e ele era valente. Eu vou dizer de novo para você. Eu vou dizer de novo para você. O texto da Bíblia vai narrar a história missionária da Eva. Que o homem era valoroso, valente na batalha. Mas ele tinha um porém. Não, eu vou ser explícito para você entender. Eu vejo duas qualidades na vida de um homem e uma fragilidade. Ele era valoroso, valente, mas era filho de uma prostituta. Senhores, prestem atenção. Jeová. Interessante que eles, Jefté, esse homem, ele vivia dentro de uma casa. A casa não tinha mãe, a casa só tinha pai. Interessante que quando eles eram criança, quando eu tenho 6, interessante que
Meu Deus!